Meus queridos amigos, é com muito gosto que venho ter convosco, fazer entrevista aqui na nossa academia, porque é um bocadinho nossa também. E tenho aqui umas perguntazinhas pesadíssimas para vos fazer. Vamos ver como é que nos vamos sair. Gostaríamos de saber como é que foi os vossos começos pela equitação. E sabemos que a Raquel, em particular, começou porque o pai sugeriu que fosse para a equitação por causa da sua postura, certo? Certo. Quando eu tinha 8 anos, o meu pai sugeriu que eu praticasse balé e equitação para corrigir a postura, porque tinha pavor que nós ficássemos, tanto eu como a minha irmã, deformadas por causa do peso das mochilas. E então essa foi a primeira motivação, também porque eu gostava muito de cavalos e montava, e era uma maneira de fazermos uma atividade em conjunto. Passado um tempo abandonei o balé porque a paixão dos cavalos falou mais alto e depois acabei por nunca mais parar. Muito bom. Então, e como é que percebeu que seria a equitação, já apanhando aqui um bocadinho a equitação, que seria esse o seu futuro? Foi aí, levou muito mais tempo, foi uma coisa crescente? Foi um bocadinho de circunstância, digamos assim, porque eu fiz o curso em Santarém, quando tinha 18 anos, e depois voltei a ingressar no ensino superior, fiz um mestrado em História da Arte e, em paralelo, fui trabalhando nos cavalos para pagar os estudos. E depois, por força das circunstâncias e porque o trabalho começou a crescer e surgiu a oportunidade de ficar aqui como parte da equipa da Academia da altura, acabei por depois, quando concluí o mestrado, poder me dedicar a 100% aos cavalos. Muito bem. Então, e o nosso Nuno? Também começou cedo na equitação, certo? Exatamente. Então, com 7 anos. Conte-nos lá um bocadinho acerca do seu começo. Como é que foi? Como é que foi crescendo? O que é que o levou para a equitação? Olha, Comecei com 7 anos porque o meu pai montava a cavalo na cidade portuguesa e resolveu um dia irmos experimentar eu a montar a cavalo. E começou por aí, começou por uma aula de volteio, um sábado à tarde, e foi aumentando. Depois o meu pai também começou, a minha irmã também começou, acabou por ser um desporto em família, exatamente. Fazíamos ao sábado e durante um dia por semana. Pronto, comecei também nos saltinhos, né, nos obstáculos e tal. E depois aos 10 anos é que o meu pai resolveu que, exatamente também por causa da postura, não é? Porque a gente ali não tínhamos aulas mesmo ali de postura a sério, resolveu que eu deveria ir para um professor de ensino, e então foi que conheci o Carlos Lopes, tinha por volta de 9, 10 anos, fui para o Carlos Lopes, para o Centro Hípico de Belas, e aí cresceu a paixão pelo ensino e pela dressagem. Depois fui para... Não, entretanto, eu não sabia... Na escola era mais ou menos, né? Não era assim fantástico. E na minha ideia eu queria ir para a GNR para ir para os cavalos, para ir para a cavalaria. Mas na altura o Carlos disse, epá, não faças isso porque não vais para lá e depois vais para outra, vais que queres cavalos e depois vão-te pôr para outra base, depois não vai ter nada a ver com cavalos. E então, ele falou-me do curso de Santarém, de equinicultura, e eu apostei e fui fazer a licenciatura a Santarém. E pronto, e entretanto, vim fazer, através do Carlos, conheci o Daniel também, e o projeto da Academia, e comecei a vir estagiar, fazer o estágio de curso com o Daniel. E pronto, e daí comecei a trabalhar com ele. Quer dizer que teve na sua vida logo duas figuras de grande peso da nossa equitação, nomeadamente a dressage, Daniel Pinto e o Carlos Lopes. E o Carlos Lopes, exatamente. Duas figuras incontornáveis, não é? Exatamente. Sim, peso, sim. No caso do Carlos Lopes, de peso mesmo. Daniel, para lá será. Como é que iniciou esta relação tão forte? Porque a academia tem este poder, ou se ama ou se detesta. Eu faço parte das pessoas que amam a academia, vocês também, pelos vistos, fazem parte desse mesmo grupo de pessoas. Como é que iniciou essa vossa paixão pela academia? Inicialmente, a vinda para a academia prendeu-se com o desejo de vir treinar com,
o Daniel Pinto, na altura por indicação do Nuno. Eu estava à procura de um treinador para mim, para o meu cavalo. E o Nuno estava aqui a estagiar já há alguns meses e disse-me: tens que conhecer o Daniel, vais adorar. E realmente, quando aqui cheguei e tive a primeira aula, percebi que era exatamente aquilo que eu estava à procura e identifiquei-me muito com a equitação praticada. Fiquei completamente deslumbrada com as instalações que se hoje são impressionantes, na altura então não havia sequer nada que se comparasse, exatamente. Nós só víamos no estrangeiro, em imagens, mas realmente presenciar isto foi uma coisa, na altura teve um impacto em mim brutal, e portanto senti um enorme privilégio de poder montar aqui. Com o passar dos anos, surgiu a possibilidade de acabarmos por ficar só cá nós, não é? fruto de uma série de circunstâncias, e surgiu a possibilidade de ficarmos com a gestão do espaço. E não hesitámos, porque realmente acreditamos que o espaço tem um potencial enorme. Em termos arquitetónicos, é o único no país, tem uma componente estética fortíssima, aliada a condições práticas para a prática da equitação realmente extraordinárias. O espaço chama-nos muito pessoalmente, porque é a nossa casa já há muitos anos, e como acabamos por ficar nós aqui e acabamos por começar a cuidar muito intrinsecamente dela, a nossa ligação é muito umbilical já, não é? E parecendo que nós já cá estamos há muitos, muitos anos, e portanto vimos-la crescer, vimos cair, vimos-la levantar-se novamente, e portanto, e faz parte do nosso trajeto numa altura em que éramos muito novos, também estávamos a começar, e portanto de alguma maneira ela faz parte da nossa história de vida pessoal e do nosso amadurecimento e de tudo aquilo que aconteceu nas nossas vidas pessoais e profissionais. A academia é uma presença muito forte e, portanto, há aqui uma ligação emocional. Mas como é que vocês, a academia tem o tamanho que tem, é o projeto que é, o que é que vos motivou a abraçarem o projeto, a abraçarem isto, quando perceberam que a academia, quando o Daniel saiu e quando vocês ficaram sozinhos, o que é que vocês viram de futuro, que mais ninguém viu, não é? Que vos fez agarrar num barco difícil de agarrar. Qual foi a força motriz? Assim, do ponto de vista prático, para a nossa estrutura enquanto cavaleiros, é a consciência de que é muito difícil ter este tipo de condições ao dispor, não é? Porque não existem muito bons picadores no país, mas realmente com estas condições e o facto de nós já cá estarmos, não é, pesou. Por outro lado, também o facto de já conhecermos tão intrinsecamente a estrutura levou-nos a crer que talvez pudéssemos, tínhamos várias soluções que gostaríamos de aplicar aqui, e não tínhamos nada a perder, digamos assim. Portanto, fizemos uma sugestão ao proprietário, dissemos que íamos tentar, não é? Sem a promessa de resultados obrigatórios, digamos assim, mas realmente sentimos que seria um desperdício enorme deixar esta estrutura cair, depois de já ter visto num apogeu, seria um desperdício, não só para nós enquanto pessoas, que dificilmente iríamos arranjar condições semelhantes, mas também de uma forma mais alargada, mesmo a nível nacional e até internacional, era um desperdício que este espaço deixasse poder ser usufruído pelos outros, porque efetivamente nós sentimos que cada vez que abrimos a casa há desejo das pessoas de virem, as pessoas sentem-se bem. E, portanto, foi isso é que nos motivou a agarrar e a tentar, sem saber muito bem qual é que iria ser o desfecho, mas preferimos tentar e falhar do que desistir e viver sem saber se algum dia iríamos conseguir levantar isto. Claro que tínhamos um plano, não é? Tínhamos algumas ideias que queríamos pôr em prática, foi isso que fizemos, e penso que está a correr bem. Até no princípio, a vossa carteira de clientes era mínima, aquilo foram capitalizando, não é? O Nuno não fazia parte da estrutura a tempo inteiro, segundo o que eu sei, não era? Exatamente, na altura trabalhava para... Assim que saí Daniel, fui trabalhar para a Adressage Plus,
mas nunca deixei de continuar, tive sempre aqui, sempre um, dois, três cavalos, quando acabava o trabalho lá na Dressage aos Plus vinha para aqui, portanto nunca quebrei, digamos assim, o elo de ligação. Isto era a base. Exatamente. Era sempre exatamente. A base. E pronto, e como nesse início também estava cá a Raquel sozinha, depois também tinha o Daniel, também teve cá ainda algum tempo, pronto, e também tinha sempre uma grande ligação com o Daniel e com a Raquel, epá, e gostava sempre de vir cá, até para ver os outros também trabalhar e também tirar algumas ideias, não é? Mas a meu ver, aquilo que me apega muito a isto também é ter começado aqui novo, não é? Muita coisa, ou grande parte das coisas. Exatamente, não é? Aquela sensação de crescer. Eu vim para aqui quando antes da inauguração, quer dizer, comecei tudo desde o início, não é? Portanto, tenho um apego grande aqui à estrutura, digamos assim, pronto, tenho umas condições fantásticas, mas também há aqui uma parte, digamos assim, sentimental, não é? De crescimento enquanto profissional que foi aqui, não é? Portanto, acho que a minha parte é um bocadinho essa parte depois da logística e do trabalho é um bocadinho mais a Raquel. Não, alguém tem que trabalhar. Isso é a verdade. Normal. E da organização, isso é mais quer dizer, Raquel. Acompanharam a parte do auge da academia, a parte de nostálgica da academia, né? Porque teve, infelizmente. E agora, se Deus quiser, está outra vez a dar a volta e o céu é o limite, até porque estamos aqui muito perto do céu, não é? Mas pensamos continuar e pensamos que será. Eu acho que isto é os sítios que têm tudo para dar certo, não é? Como referiu, das condições que têm. Que projetos é que temos em termos de eventos? É uma coisa que eu tenho, como sabe, eu fiz parte de alguns eventos aqui dentro, por paixão, pura paixão. Gostaria de voltar a ver isto como vimos, não é? No passado. Acho que quem não acompanhou não consegue perceber o que se viveu naquela altura. Vocês estavam cá, sabem o que é. Eu sempre que me lembro disso, raramente não me emociono. E gostava de voltar a ver a Academia com toda a potência que ela tem, o potencial que ela tem. Que projetos é que temos para o futuro? A nossa ideia foi sempre desde o princípio que... Penso eu que já estabilizaram, não é? Já estamos num plano estável, não é? Porque o plano nós, de conquistar... Nós estamos a tentar estabilizar num período altamente instável, não é? Ou seja, porque nós... O crescimento depende muito do contexto em que nos inserimos, não é? Infelizmente, os últimos dois anos foram o que toda a gente sabe, não é? Tudo parou, tudo que foi projetos novos voltaram a estagnar e, portanto, houve aqui... Planos B, C's, D's, todos a serem... Exatamente, e novamente uma certa... Quando estávamos já a ganhar algum embalo, novamente uma certa inércia que nos forçou a abrandar tudo. Mas, a nossa perspectiva tem sido sempre expandir à proporção dos acontecimentos, ou seja, por forma a criar uma base sólida para que não haja retrocessos, porque, como disse, isto é um barco muito grande e uma estrutura desta envergadura tem imensos desafios a todos os níveis. Não estamos a viver realmente tempos fáceis, não é? Tal qual como não se viviam no início, quando a academia surgiu, mas a nossa ideia será... agora que as coisas parecem estar a entrar numa nova normalidade, voltar a apostar forte nos concursos nacionais, que têm sempre, felizmente, muita adesão, procurar expandir também um pouco a área da formação aqui, ou seja, tentar fazer algumas formações no âmbito não só da equitação, mas de outras áreas que tenham a ver com os cavalos, porque não se trata só de montar, não é? Há muitas mais coisas a explorar, muito mais assuntos a explorar. Também a formação dos mais jovens, que é um âmbito da nossa área que nós gostamos bastante e gostávamos de aprofundar. E, portanto, tentar ramificar e potencializar toda esta infraestrutura que não se... Tirar partido de todo o potencial, não é? Que não tem que ser exclusivamente direcionado para a parte de... Montar. Mas de tudo aquilo que lhe é anexo. E isso é também uma das coisas que pessoalmente a mim me fascina,
e é das coisas que eu gosto também e que também me motivou a agarrar nisto, é realmente essa polivalência que esta estrutura nos permite e que, portanto, que se nós tivermos, acredito que se tivermos a força e as pessoas, os amigos ao nosso lado, vamos efetivamente conseguir dar corpo a isso, à proporção, não é? E ao ritmo que nos for possível para não criar o que o próprio mercado, e que o próprio mercado permite, não é? Porque hoje em dia as coisas... Mas criar, não ter medo, eu acredito nisto, não ter medo de criar opções, de criar alternativas, de fazer iniciativas novas, que foi um bocadinho aquilo que se fazia aqui no princípio, não é? Talvez sim, não, sim. Não fazermos com a envergadura que se fez na altura, também podemos fazer à nossa proporção, mas nem por isso eu acredito que sejam menores. Eu acho que tem que ser progressivo, tem que ser progressivo e à medida que formos aglutinando gente e tendo mais gente interessada, então aí irmos crescendo. Eu acho que sim. Já falámos da academia, de algumas pessoas importantes que passaram por aqui. Com certeza que vocês têm pessoas que vos marcam, há sempre pessoas que nos marcam na nossa vida. Estamos a falar na positiva, porque também há muitos que nos marcam pela negativa. Mas vamos focar na positiva. É impossível nós falarmos da academia sem falarmos do Manel. Portanto, é porque o Manel emociona-me sempre. Diga-me, falem-me, os dois, acerca do Manel. Manel Vinagre, para quem não sabe. O Manel, a minha primeira memória do Manel foi num sábado à tarde, salvo eu. Nós estávamos lá em cima no restaurante e chega-me, eu não quero estar a mentir, mas foi um familiar com ele, não me recordo certo quem foi, que me disse, já não me recordo se foi o pai, peço desculpa, ou se foi o tio, que me disse, pá, tenho um filho ou um sobrinho que tem imenso talento para montar a cavalo e quer vir cá ter umas aulas, e o Daniel disse-me para vir ter consigo para marcarmos. E eu, ok, com certeza, marcámos para o fim de semana seguinte. E qual é o meu espanto quando me aparece um menino pequenino, muito gordinho, boina na cabeça. Perfeitamente, do Manel gordinho. E vinha com o pai. Mas ele é que punha o cavalo na rua, tirava e coisas, tudo. Um cavalo que na altura era o Zimbro, que não era muito grande, mas era assim meio cepidado, meio tonto, que não era montado durante a semana e que ele chegava aqui, ele sozinho, e ia, passava o cavalo aqui, punha-se a cavalo nele e vamos embora ter a aula. Achámos aquilo ali com imensa graça, não é? E mal nós sabíamos que ainda muito mais graça lhe iríamos achar. O Manel fez as primeiras provas de ensino connosco, começou mesmo no ensino connosco. O Manel era um personagem mesmo fora do baralho, mas pela melhor das razões. Era muito bem disposto, tinha um sentido de humor ótimo, mesmo logo em miúdo tinha muita graça. Tinha um talento para montar a cavalo, mesmo fora do comum, e eu sei que muitas vezes tende-se a endeusar um pouco quem já que não está cá, mas a verdade é que nós dizemos isto desde que o conhecemos. Ele tinha uma intuição e uma capacidade de compreender a linguagem da equitação que lhe era intrínseca, que lhe era, não era racional, era qualquer coisa que vinha com ele. E tinha um talento imenso. Fora de série. Uma vontade de aprender, um interesse, e ele vivia, respirava isto, ele não pensava em mais nada. Foi um elemento muito importante para esta geração do Mateus e afim, porque era muito amigo do seu amigo e criava uma união muito grande. E muito malandro. Também era muito. Gostava muito de fazer patifarias. Sabe que eu tenho várias imagens do Manel, mas lembro perfeitamente dele e do Juco com o Mateus, os dois na minha loja, a moerem o juízo até ao tutano, e eu própria já tinha vontade de bater, mas no Manel, então, com muita vontade, e você continuava com esse low profile e ria-se, e eu acho que uma vez esconderam-lhe a chave do carro, sei lá, faziam-lhe as maiores... Eles fizeram 30 por uma linha. As maiores tropelias. E eu achava que você tinha um ar tão maternal com eles, que eu às vezes dizia, mas como é que é possível ela não se irritar? E ela continuava e ria-se. Porque eles tinham graça. Não, tinham, eles não eram meninos maus. Não eram.
E estamos a falar deles miúdos, não eram meninos maus, eles eram, mas levavam ao limite. Sempre estavam sempre ao limite. Mas quando tem graça, o Manel fazia uma coisa que me irritava imenso, que é tinha a mania de agarrar no skate e buscar e trazer o cavalo de skate. Não se faz, isso é um perigo, tal, mas todos os dias insistia e fazia isso. E outras coisas, nós durante o verão normalmente eles vinham ajudar-me, ele e mais uns que não estavam cá, e à tarde íamos para a praia. Epá, e aquilo era sempre uma algazarra gigante, porque eles, Manel, quase todas as semanas perdia os chinelos e depois encontrava os chinelos outra vez. Depois deixou o chinelo na bomba. Pusemos gasóleo, não sei como, ele tirou o pé e ficou o chinelo na bomba. Outra vez numa duna, outro chinelo noutra duna. O engraçado é que fomos lá no dia a seguir e estava lá o chinelo. Encontrei o chinelo. Epá, era só coisa assim. Eu acho que é isto que fez o Manel, eu já tive a ocasião de estar a falar com o pai, até tive que pedir autorização antes de começar as filmagens, não estas, mas as do Vasco, que já se falou do Manel. E o Manel, sei que os pais gostam que nós não esqueçamos. Eu acho que é impossível esquecer o Manel. O próprio Manel, acho que no sítio onde é que está, faz questão, com o feitio dele, faz questão de ser lembrado. E realmente foi, ele viveu a vida ao segundo. Se há pessoas que às vezes, se calhar, com vida muito maiores e que não conseguiram viver o que o Manel viveu, porque de facto ele conseguiu estar, ele estava presente cada segundo da sua vida, não é? Com a sua graça, com a sua vontade, com a sua malandrice, com a sua forma, até a vontade de montar. Eu lembro-me dele ir para o Algarve fazer uma prova, ser treinador, e ele foi. E ele continuou, quer dizer, que havia ali uma vontade de viver, uma vontade de saber, um querer, que eu acho que era uma daquelas pessoas que, se Deus não o tivesse chamado tão cedo, iria longe pela vontade dele, não é? Porque era, sem dúvida alguma... E foi, para todos os efeitos, ele fez um percurso... Possível, todo ele possível, durante o tempo em que esteve connosco, não é? E acho que vocês do seu próprio esforço, não é? Ou seja, ele não... Os pais fizeram sempre, desde muito cedo, tudo o que puderam, mas... Mas eu sei que também deixaram sempre provar que ele merecia aquilo que queria. Exatamente. Eu acho que tiveram uma educação fantástica, mas o miúdo realmente fantástico. Falando ainda nas pessoas que vos marcaram, nos vossos alunos, penso, vocês é que irão pensar, gostaria que me falassem um bocadinho destes vossos alunos que vocês têm, que nos vão representar, porque representam-nos a todos nós, representam o país. Ainda agora tivemos em Espanha, tivemos em França, não é? Tivemos de coração convosco. Terão tido, se calhar, outros antes, que eu, como é mais, não fui fazer pesquisa, por isso, mas estão cá vocês para contar. Digam-me qual é o vosso sentimento, isso é o que é que vocês sentem ao conseguirem classificar alunos vossos, irem lá fora representar o país. Isso é o, eu faço a pergunta para cada um à sua maneira responder. Eu acho que é muito gratificante, não é? Porque é a possibilidade de lançarmos esta geração para fora de pé, digamos assim, cada vez mais cedo, e que eles contactem com a alta competição de maior qualidade cada vez mais cedo. Eu acho que isso lhes abre os horizontes e os projeta de uma forma que, se calhar, a nossa geração não teve acesso. E, portanto, eu acredito que esta geração chegará muito longe, fruto desse convívio que têm cada vez mais cedo com a alta competição e com o ensino lá fora. Claro, para nós é extremamente gratificante. Também é um esforço muito grande da nossa parte, porque isto é um esforço conjunto, não é? Não são só os cavaleiros, são os cavalos também. Implica que o conjunto tenha sucesso, exatamente, funcione. Portanto, isto é preciso criar essa química entre ambos para que tudo funcione, mas realmente temos sido muito afortunados porque conseguimos levar já vários conjuntos ao Campeonato da Europa, temos muitos alunos a competir, temos a sorte imensa de levar sempre uma tropa imensa pós concursos, e isso é muito gratificante, porque é uma forma também de mostrarmos o nosso trabalho e de conseguirmos realmente lançar as novas gerações para que mais... E que o vosso trabalho está a dar frutos, não é? Agradeço-vos imenso este tempo, agradeço-vos a preferência pela minha empresa, a vossa amizade acima de tudo, e continuaremos em breve.